E o sorteio mensal de setembro está absurdo. Serão 10 facas Doppler, incluindo Butterfly, M9, Karambit, Talon e muito mais. Uma M4 Blue Phosphor e uma Alp Medusa com adesivo dourado do Fallen no scope. Totalizando mais de R$70 mil em skins para 12 vencedores diferentes. Para participar, basta depositar no CSGONET usando o cupom SONHO. A cada dólar depositado, você terá uma chance de ganhar. Boa sorte a todos! Bora lá, clã. Cupom SONHO, 40% de bônus, $100, tei, tei, tei. Vamos ver se vai. Mano, a gente vai na estratégiazinha, vocês estão ligados, né? Na estratégiazinha que a gente gostou de fazer. Vamos lá. Conta comigo, chat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... 12, 13, 14, 15. Sessenta e oito, sessenta e nove, setenta, setenta e um. 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81. Ah, não precisa nem contar, né, velho? Na hora que tiver no 130 ali, é só ficar de olho no saldo ali em cima. Na hora que chegar no 130, é só... 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eu acho que voltou o PicPay aqui, foi 16, 17. Essa estratégia é absurda, pô. Quê? Ao mesmo tempo? Que isso? Já vamos solicitar aqui pro inscrito que outra pessoa acabou de ganhar ao mesmo tempo a mesma faca, pô. Vamos, clã. Depositamos $100 na conta do inscrito e já pegamos 130. Paulo, descobri outra estratégia. Quando você pega umas 5 a 7 vezes no 6%, ela não paga mais de jeito nenhum. Ontem tu parou. Tá. Então tem que... De 5 a 7 não paga de jeito nenhum? Ganha depois de ganhar 5... Não, mas a gente pegou aqui na conta do inscrito. Outro dia a gente pegou, acho que 12 skins, ô PH. É sorte mesmo. Olha lá, velho. Depositamos $100. Pegamos uma faca pra ele de R$650. E ainda temos $106 aqui na Good. E a gente gastou quanto na faca real? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 vezes 1,30. 23. Na verdade, sabe quanto que a gente gastou mesmo? Zero. A gente depositou 100 e ainda tem 106, porra. Se bem que ele já tem luva, ele já tem faca agora. Vamos garantir umas skins pra ele, vamos sair na Good. Esse é o jeito correto, velho. A gente depositou 100 pra ele, ele já tá saindo com 130. A gente depositou 100, ele já tá saindo de com 130. Vamos fazer o profit da maneira correta, vamos garantir. A gente vai aqui abrir essas caixas gratuitas e vamos abrir a caixa covert e acabou, velho. Na moral, vamos garantir mais skin pra ele. Ó, $108, o que a gente vai fazer aqui, ó? Caixa covert 5 vezes e foi, acabou. Profit no bolso. Fazer uma casa imóvel, uma M4 Golden Coin, aí, ó, $100. A gente depositou 100, pegamos 230. É o profit consciente que fala. Profit consciente. Aqui, essa M4 não tá disponível. O que a gente vai pegar pra ele? Pode ser uma... Vamos ver o que ele ainda não tem. Ele já tem... Na real, que ele só tem... Ele só tinha a luva. Só tinha a luva. Só, entre aspas, né? Só. Ele tinha a luva, uma M4 Asimov, uma faca agora que a gente ganhou pra ele, uma USP. Mano, ele precisa de M4A1, ele precisa de Alp, ele precisa de AK. AK, na real, que a gente pegou já aqui pra ele, né? Esse M4A4 nem precisava, mas... Então, vamos fazer o seguinte, vamos pegar pra ele, já tem USP, né? Ele não tem Glock. Vou pegar uma Glock pra ele aqui. Aqui, essa daqui, ó. E ele não tem Alp. Vamos pegar uma Alp pra ele nesse preço. Pode ser ou uma Chromatic Aberration ou uma Alp Neonor. Eu acho que a Neonor é mais bonita, né, velho? Aí, ó, chegou a Alp nova de fábrica. Chegou a AK com
4 Copenhagen Flames. Ah, ele já aceitou já. Aí, ó. Alpizinha Neonor, R$215. AK, mais R$170. A faca, mais R$650. E ainda falta chegar a M4, a Glock e a 12. Mano, tamo na good. Essa estratégiazinha tá dando muito bom, clã. Quem aí já testou a estratégia? Tipo, ah, depositei, só não testei aqui. Conta aí, deu certo? Deu bom? Não testei com muitos cliques. Não, mas, pô, a estratégia é justamente fazer com muitos cliques, pô. Eu estourei na Luxury Gloves. Chama essa. Podia, hein? Podia, hein? Ah! Tá bom, tá bom. NT. Agora só falta chegar a M4 e a 12 pra ele aqui. Depositamos aqui na conta dele $100 usando o cupom sonho. Foi pra 140. Com bônus a gente ganhou a faca. Mas, ó, vamos colocar aqui calculadora pra gente saber mais ou menos quanto a gente pegou em real. Uns 85 mais os 41, mais 215, mais 170, mais essa daqui de 652. Tiramos pra ele R$1.163. Isso dá mais ou menos $236 e a gente depositou $100 em reais. Mano, isso se chama CSGONET, isso se chama cupom sonho, 40% de bônus no seu depósito. Eu preferi vir aqui e abrir a caixa covert pra aumentar o lucro dele e acabou. E deu certo também na caixa covert, graças a Deus. Então, meus lindos, gostou do vídeo? Deixa o like, se inscreve no canal. Eu vendo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui. Tamo junto, véi.